Vamos falar sobre yoga, tudo aquilo que você nunca quis saber sobre essa filosofia ancestral numa versão mais polêmica. É isso mesmo, a nova temporada Yoga Talks na está no ar. Eu sou Malaquini Dias e hoje inauguramos essa nova temporada com um assunto relacionado ao yoga, origens do yoga e todas as tretas que envolvem a origem do yoga. A falar sobre isso e para inaugurar essa nova temporada, eu convido o nosso já famosíssimo cofundador do podcast, Vilmar Duarte. É isso aí, sejam bem-vindos. Agora, tretas atrás de tretas, ou seja, não existe um consenso, e é isso que nós vamos trazer aqui de uma forma mais leve. E a nossa elegantérrima diva do autoconhecimento, a nossa Fer que também já é famosíssima aí no, no, no quadro Yoga Talks. Olá, olá! Sejam muito bem-vindos. Bom dia, boa tarde, boa noite para você que nos escuta e nos assiste em qualquer lugar do mundo. E é isso, vamos inaugurar essa nova temporada com muita polêmica. <laughs> então fica aí para acompanhar e descobrir tudo isso que envolve o universo do yoga e que você nunca imaginou. Bom, na temporada antiga, toda dedicada ao yoga também, gravamos um episódio falando sobre origens do yoga mas falamos de uma maneira em contexto histórico, aprofundamos as origens e nessa temporada, nós vamos trazer um pouco desse assunto novamente à tona, mas também vamos dar aí umas pitadas de pimenta nos olhos aí, né? ou seja, vamos trazer a parte das tretas envolvendo a origem do yoga. Bom, primeira coisa, a origem geográfica do yoga. Né? Então, a origem do yoga ela, o yoga surge na região na Índia lugar que hoje no mapa nós conhecemos como Paquistão. Para falar um pouquinho sobre isso, Vilmes. E aí a origem do yoga? Olha, dá para a gente fazer um exercício de imaginação assim. Imagine se voltando no tempo há mais de cinco mil anos e aí você imagina carros de boi, né? Um, um, os veículos precários. Mas imagina isso numa civilização Onde existiam ruas largas, grandes avenidas, que poderiam passar é, vários carros de bois um do lado do outro, é uma, uma, um comércio absurdo, né? uma, uma rota de, de tráfego de, de especiarias, de alimentos, tecidos. Nós estamos falando de mais de 5 mil anos. E, de acordo com a arqueologia, isso é fato foi encontrada é, por alguma, em algumas escavações nessa região que o Malakini trouxe é, a civilização a civilização de Arapa a civilização de Morrejo Daro, e o grande porto grande centro comercial que era Lotal então essa, esse exercício de imaginação você voltando no tempo é mais ou menos o que eu, o, os arqueólogos acabaram encontrando nessas escavações. E é engraçado, engraçado não, é até, é muito legal, porque existem inúmeras estatuetas que foram encontradas que demonstram já pessoas é, em posições de prática de yoga. Então, posições meditativas que simbolizavam que elas já tinham essa ciência muito bem desenvolvida. O que corrobora toda essa teoria de que o yoga é uma filosofia muito antiga, de mais de 5 mil anos. Então já está aí uma das tretas, né? Tanto a origem, o local mesmo, é, físico, quanto a data. Também é uma da, das polêmicas. Você trouxe né? uma sem querer também, Sem que querer é a querer. Ciência. <laughs> ciência. E, assim, e aí é. os cientistas vão levantar a orelha. Opa, opa, opa. <laughs> então, nós podemos encontrar em textos e em livros datas diferentes sobre a origem do yoga. Então, alguns textos vão relatar é, 5 mil anos, outros textos vão relatar é, 3 mil anos, outros vão relatar muito mais 10 mil, 12 mil, 20 mil anos de história. Então, é legal que a origem geográfica, esses estudos dos, das pessoas que se dedicaram a essas escavações, a essa arqueologia, a essa, esses relatos históricos, conseguem nos dar uma data. Que para esse momento atual que nós estamos gravando o podcast é a data até onde há comprovação histórica. A partir avançando mais no tempo, nós vamos ter que embasar o tempo do yoga em relatos, em, em lendas, em mitos, então nós vamos deixar o relato histórico. Aproximadamente 5 mil anos nesses sítios arqueológicos que o Vilmar citou, de Harappa, Mohenjo-daro, a civilização do Vale do Indo, vale a pena você buscar aí no, no YouTube esse essa, essa, esse vídeo, esse documentário da civilização do Vale do Indo. E hoje já são mais de mil sítios arqueológicos que, quanto eles mais cavam, então eles cavam, descobrem uma cidade. Aí eles continuam cavando, descobrem que embaixo dessa cidade tem outra cidade, cada vez mais antiga e cada vez mais avançada. Então, na região do Vale do Indo, a, a noroeste da, da Índia Antiga, o que hoje a gente conhece como Paquistão, surgiu o Yoga. Mas também surgiu o Samkhya e também surgiu o Tantra. Então, é você, quando você começa a ler e estudar um pouco mais sobre Yoga, você sempre vai achar esse, essa correlação entre Yoga, Samkhya e Tantra. E depois surgiu o Vedanta. Então, o Vedanta é posterior à origem do yoga lá nas suas raízes desta civilização, ou de toda essa estrutura que coloca o yoga como uma filosofia mais antiga. Tá? É, você trouxe aí três filosofias, coisas que. É para o ocidente é um pouco mais complexo, né? Você trouxe uma, uma filosofia comportamental, uma filosofia é, teórica e especulativa, que é o que nós estamos habituados com os grandes filósofos gregos, a, a filosofia clássica, né? E nós e trouxe também a filosofia prática, que é o próprio yoga. Boa. Então assim nós podemos também colocar aqui o yoga em, em questões de datas, né? Para a gente entender um pouco isso, seria um pouco assim. Então existe o yoga pré Histórico, ou seja, que é aquele yoga que está antes da história, do que é comprovado historicamente. Existe o yoga dentro da origem histórica, e, e esse yoga dentro da origem histórica ele também pode ser catalogado como pré-védico ou o yoga após a estrutura dos Vedas. Então é muito bacana pensar nessa forma. E aí, esse yoga pré-védico é um pouco menos conhecido, ele é um pouco menos acessível. E existe o yoga já pós a estrutura do, dos livros sagrados, dos Vedas e tudo isso, que seria catalogado como Yoga clássico. Tá? Então isso é muito legal porque o yoga clássico é o yoga no qual nós encontramos as referências, por exemplo, nas Upanishads, mas nós também encontramos referências no Mahabharata, nós também encontramos pouca referência, mas há alguma referência no Ramayana. Então tem que pensar assim: se escreveram. Lendas sobre o Yoga. Se escreveram textos sagrados, que são as Upanishads sobre Yoga, significa que era algo que já existia. Mas todos esses textos, as Upanishads, os Vedas, eles, são, eles estão num período histórico. Mas o Yoga é anterior a esse período histórico. Por isso que eu coloquei: ah, existe o Yoga pré-védico, também existe o yoga pré-histórico, e existe o yoga histórico, o yoga clássico, que é muito legal. Há uma dúvida bacana aqui sobre as Upanishads. As Upanishads elas vão figurar numa data entre 800 a.C., tá? Que é algo bacana de pensar e 200 antes de Cristo. Então antes da Era Comum. <laughs> né? Eu não pergunto. O que é esse AC, Que lembro meu filho ah, uma é. vez na escola. Uhum. O que que significa esse acezinho Esse AC aqui? Aí eu brinquei com ele e falei ah, antes da Era Comum, né? Que é a era que a gente está acostumado. Então as Upanishads tem essas datas. E aí para passar a bola aqui para os meus companheiros de, de podcast aqui. O que mais que a gente teria de treta dentro desse, desse yoga pré clássico yoga clássico, coisas que são bacanas da gente dar uma, uma achar da... um, um namastreta aí? É essa daí é uma treta, né, propriamente dita, porque é, como é que se comprova que existia um yoga pré-clássico, um yoga pré-o que está escrito? É, é, Para os cientistas talvez seja inconcebível porque é um exercício de imaginação. Se algo como você disse que se é anterior, talvez até à escrita, vinha de uma tradição oral, vinha de uma tradição que passava de pai para filho ou de mestre para discípulo, até chegar num período que as pessoas começaram a escrever ou desenhar o que eles conseguiam captar daquela filosofia na época. Então, é, é, é natural supor que existiu realmente essa, esse período anterior à escrita propriamente dito. Eu gosto de um exemplo que o professor De Rose traz sobre isso, que é... Nada nasce já clássico. Aí Ele dá o um exemplo da dança. Tal como o balé clássico, no nosso é clássico, antes a dança era mais primitiva, e aí ela foi ou evoluindo ou involuindo, depende do ponto é. de vista né você não sistematizada pra um... é e aí ela passou a ser dança clássica o, o, o yoga também, antes de existir um yoga clássico, sistematizado, organizado, existiu algo um pouco mais bagunçado ou, ou bagunçado para no, a nossa interpretação, né que é o yoga pré-clássico. E é interessante quando a gente está falando das Upanishads, que é uma referência que muita gente usa para o yoga, tem que entender que existem que as Upanishads são textos sobre tudo aquilo que a cultura hindu conhecia na época. Então existem os Upanishads sobre medicina, sobre rituais, sobre alimentação, sobre. E existem as Upanishads que citam primeiramente o yoga. Então as Upanishads são os primeiros textos que trazem referências sobre o yoga, principalmente referências relacionadas à respiração e a controle da mente, ou seja, à meditação. E aí posteriormente, na época mais moderna, que surgiram as referências sobre as posições, os asanas e coisas assim. Então é, é interessante perceber isso. Você trouxe uma referência da dança clássica. A gente poderia ir para a música, né? A música clássica também, ela é registrada de uma forma sistematizada também num período clássico. Mas tem achado dos do, do sumérios. Tem um cilindro onde é uma, uma pequena coluna onde tem a inscrição da música mais antiga. E é difícil tocar aquela música, porque imagina que você tem que fazer uma tradução, não era com as notas que nós estamos acostumados. E da mesma forma, causa esse monte de confusão por conta do sânscrito, também, que é uma língua morta, e que é, é difícil fazer uma tradução, uma interpretação, e separar aquele monte de palavras que estavam todas juntas. É interessante também perceber que. Esca essas escavações todas vão demonstrando para a gente também que naquela época de mais de 5 mil anos que o Vilmar nos convidou para uma viagem imaginária e histórica, não existiam grandes templos, não foram encontrados nas escavações grandes palácios ou igrejas da forma como nós conhecemos hoje em dia. Um local em que houvesse um. Um culto centralizado. Não existia isso naquela civilização. O que se demonstra que nem o governo era também colocado por conta de deuses. Não existia esse tipo de costume naquela época. O que nos demonstra que aí entra uma das grandes tretas do yoga também: existe uma treta muito forte que diz: Será que o yoga é patriarcal, mais rígido, mais repressor, religioso? Ou será que o yoga vem de uma sociedade que era mais matriarcal, que era mais sensorial, mais desrepressora, não tão ligada à religiosidade? E essas escavações vão nos demonstrando que sim. O yoga está justamente ligado em sua origem ao Samkhya e ao Tantra, que são filosofias desrepressoras, sensoriais, muito mais na base. Do que a pessoa está sentindo no momento, a própria experiência dela de sutilizar as percepções, mas não com base numa imposição. Você tem que permanecer, você tem que fazer de tal forma, de uma forma muito impositiva e patriarcal. Não era isso que as escavações têm demonstrado para a gente. Sim, a, a, toda a demonstração da origem do do local do yoga é importante por quê? Porque ao saber o local de origem do yoga, nós vamos... Então, então, quem habitava esse local? Aí você vai lá e pesquisa, pesquisa, estuda e descobre que quem habitava aquele local era um povo chamado de drávida, eram os drávidas. Ok, Como é, qual era o costume de vida dos Drávidas? Quais eram as religiões? Como eles eram? Então, aí você vai descobrindo que o povo que originou o yoga, que eram os Drávidas, eles tinham uma tradição matriarcal, uma tradição sensorial, não repressora. Então, se o povo que originou o yoga ele era assim, o yoga na origem era assim também. Tem que lembrar que nem isso não quer dizer que 100% era. Quer dizer que é um percentual muito maior, ou seja, a grande massa das pessoas que vivenciava, praticava, ensinava, estudava aquilo, também era assim. Mas sempre existe o outro grupo. Então a gente tem que entender que a, a maior parte da, dessa, desse contexto histórico vai sempre trabalhar o yoga baseado naquela civilização, que eram os Drávidas. Por isso que naquela mesma civilização surgiu não só o yoga. Mas o Samkhya, que é uma filosofia naturalista, ou seja, isso que a Fer falou, sem deuses, antropomórficos, sem essa, essa questão, e também surgiu o Tantra que é uma das filosofias mais poderosas que existe relacionada a comportamento, ou seja, a, a maneira como o ser humano se comporta e como ele desenvolve a sua libido. Tão importante que Freud até é, pesquisou, escreveu isso e publicou artigos sobre a Kundalini, ou seja, a energia desenvolvida, e que depois passamos a estudar como libido, orgone, coisas assim. Então é bacana entender essa origem, localização do yoga, porque... Tudo isso vai interferir e vai influenciar, e acabou influenciando, no York que nós praticamos hoje, que há uma distância grande, né? <risos> <risos> há uma distância bem grande. Muito grande. E também sempre tendo em vista que a gente, como você comentou já no começo do episódio, a gente faz todas essas analogias e interpretações de acordo com o que a história nos mostra, com o que as escavações nos mostram. Então, vai saber daqui a alguns anos se não vão ter descoberto novas. É, ou novas evidências que comprovem isso ou que comprovem outras coisas, né? A, o mesmo acontece se for pegar anos atrás, a gente não tinha essa noção de toda essa sociedade drávida, porque isso eram vestígios que estavam muito esquecidos e até de certa forma existe uma polêmica que diz que eles foram realmente apagados. É, então existia ali um interesse político da sociedade, da civilização. Ariana, que foi aqui invadiu a Índia nesses tempos mais antigos e que acabou por favorecer o desaparecimento dos drávidas. Então, existe essa polêmica de que esses essa civilização ariana teria esse interesse em apagar totalmente a civilização drávida. Mas é uma nova polêmica, né? Como fizeram aqui no Brasil, né? <laughs> Exatamente. Quando chegaram aqui no Brasil, se você for ver, tudo que nós usamos, toda a nossa medicina, todos os nossos costumes, não são... Aborígenes, in, dos, não são relacionados aos índios. A nossa medicina não é a pagelança, né? então é, é óbvio, né? todos os países colonizados, nosso país nós somos uma colônia, então as nossas origens elas foram muito é, apagadas, né? então, uhum. porque quem colonizou. Na Índia não seria diferente, levando que historicamente a Índia foi um dos países mais invadidos de todos os tempos. Então é óbvio que tudo isso tende a mudar e a influenciar e a acabar deturpando muito do conhecimento relacionado ao yoga. Quantas camadas, né, que não são colocadas em cima daquela cultura original e que, a ou seja, todo esse, toda essa região, os drávidas, eles não não aconteceram por por causa do yoga na verdade ao contrário o yoga só pôde florescer por conta dessa cultura e além de tudo isso nós temos que pensar que existe uma, uma, uma origem geográfica do yoga mas existe também Toda uma, uma questão de pesquisa relacionada a, a quem criou o yoga, aos principais mestres de yoga, se yoga é uma religião ou não, e tudo isso uhum. é treta e assunto para a gente falar nos nossos próximos episódios. Então, fica ligado que tem muita treta por aí e muito conhecimento relacionado ao yoga. Até.